seus parceiros estão lá? Estão lá, sim. A gente vai ficar rodando por aí até ele tentar matar a gente de novo? Não vão te pegar. Só fica dizendo isso. Como pode ter certeza? Tem que ter fé. Responde uma coisa. O que é? Por que brigou com aquele policial? É que às vezes eles não aceitam as coisas em que eu acredito. Tem tanta gente louca por aí. Por que a polícia não prende essa gente e deixa eles pra lá? Pergunte ao juiz. Como assim? A gente prende e ele solta. Isso me dá nojo. Por isso que eu disse. Pergunta ao juiz. Aqui, ó, cobra, eu vou me envenenar, hein? Comprei essa carne para sua dieta. Não, não, obrigado. Eu sou devagarinho com o negócio de rã. Oi. Oi. Vai nessa? Obrigada. Um refrigerante pega bem, né? Como é que você tá? Eu tô legal, e você? Levando. Pra onde vamos? É melhor perguntar ao Cobra. É a especialidade dele. Ele não tem cara de especialista. Eu sei. Parece um fugitivo dos anos 50. Mas ele sabe como pegar psicopatas. Ele é o orgulho do Esquadrão Zumbi. O que é Esquadrão Zumbi? Os últimos da lista. Você quer se divertir? Pergunta a ele coisas pessoais. Você vai rir muito. Vai até ele e pergunte. Ele gosta, vai lá. Lindo. Descobriu alguma coisa nova? Desde que você foi ao banheiro, não. Nada, nada. Eu descobri. O quê? Marion Cobret. É o seu nome verdadeiro? Gonzales fala demais, não é? Não é tão feio. Não? Uh-uh. É. Apesar de tudo, tem que continuar com ele. Eu gosto. Né? Eu sempre quis ter um nome de durão. Alguma coisa que impusesse mais. Por exemplo? Alice. É melhor a gente ir embora. Desculpe, mas eu não tenho dinheiro. Tudo bem.